A Invasão 2. Todas as fábricas de combustão de energia estão queimando níveis tóxicos de mercúrio mais elevados do que originalmente se pensavam. Um porta-voz das indústrias Manticore alega que isto é a confirmação de sua decisão em adquirir e desenvolver estações de queima de energia a frio por toda a América Central e do Sul. Estimativas recém-divulgadas pelo Instituto Nacional de Meteorologia indicam que este é o inverno mais ameno na história da América do Norte. Enquanto isso, todos os países do mundo relatam temperaturas recordes, com muitos países africanos sofrendo de fato com as... Agência Nacional Espacial. Ei, só está 6 minutos atrasado hoje. Ah, estou melhorando o meu estilo. Versão brasileira, Álamo. Está atrasado, Watson. Problema com o carro de novo. O quê? Ele não conseguiu tirar você da cama? Isso é particular, sabe, Dave? Meu acesso é tão alto quanto o seu. Bom, então não vai ter problema em liberar o acesso do meu cubículo. Tchau. Sendo você de novo, Dave. Jack, veja o canal 12. O que acontece? Dê uma olhada. Para ser interrogado em ligação com a destruição de um satélite multimilionário da NASA no Arizona, bem como a agora vergonhosa farsa televisionada do OVNI há 2 meses, repetindo, Zeny Zeminski, um famoso e altamente respeitado astrônomo que sofreu uma crise nervosa depois da extinção de seu emprego pela JPL e NASA, morreu de um aparente ataque do coração. Enquanto escondido das autoridades em uma remota vila de Esquimós perto de Saluete, Alaska, vive em Onemoto, WNN Notícias.